Melhor que ninguém. E nada. E nada. Vamos parar com isso. Para com isso. Não me toca! Você tá doido, Quero-Quero? Você sempre teve medo de mim, né? Hein? É isso? Boa, Besouro. O povo disse que você é avô agora, né? Avô aí pra me ver. Avô aqui pra cima de mim. Você deixou pegar o Chico. Você deixou matar o nosso mestre. Se você conseguir completar esse golpe, Besouro, pode ser sua marca. Você conseguiu, Manuel? Eu vou embora. Pra não fazer o pior.